como vocês estão? Vocês estão bem? Iniciando aqui mais um vídeo no canal. E hoje vai ser um vlog. Agora são 2h20. Eu vou pra São Paulo. E a gente vai dar uma volta na Avenida Paulista, Parque Ibirapuera. A gente vai tentar fazer alguma coisa. É um bate-volta super rápido. A gente vai de ônibus. E é isso. Aí eu pensei em gravar o seu nome comigo com você. O Theo tá ali em cima das roupas, fazendo bagunça como sempre. E eu estou aqui maquiando. Já tô terminando aqui, estou um pouco atrasada, mas já volto aqui depois pra contar mais pra vocês, mostrar, tá bom? Então é isso. Gente, já estamos em Jaú. Acho que a gente chegou em Jaú. A gente tá aqui no Grau. E, meu, eu dormi pouquíssimo. O Giovanni pegou no sono quase agora. Mas já acordou. Vem cá, amor, dá um oizinho. Vem. Ele tem vergonha, gente. Ele perguntou se eu ia gravar aqui dentro do ônibus, que ele ia no banheiro, morre de vergonha de mim, acredita? Vê se pode. E é isso. Chegando lá, eu gravo mais. Vai, sacola da loja. Não. Gente, já chegamos aqui. Estamos bem próximo à Avenida Paulista. Demorou pra caramba. Agora são umas 10 horas. E a gente tá subindo uma subida que tá cansando. E agora. O Giovanni tá aqui, gente. Ele não tá acostumado com os vlogs, né? Estamos aqui na Centauro, o Giovanni veio ver uma roupa pra ele, que ele disse que ele tá incomodado com essa blusa dele. E no final não achamos nada ainda. E já estamos aqui, nas compras. Um bloguezinho. Estamos agora aqui na Avenida Paulista, perto do MASP, vou mostrar pra vocês. Gente, aqui é muita loucura, eu não tô acostumada com isso. Eu fico até com medo de andar com o celular gravando, porque, sei lá, medo de ser assaltada aqui. Mas eu tenho segurança que não vai deixar isso acontecer. E é isso. Estamos passando agora em frente ao MASP. Vou mostrar. Tem muita coisa que a gente quer fazer. O Giovanni quer conhecer o quê? A rota? O batalhão da rota?
Giovanni quer conhecer o batalhão da rota. Eu quero passar em frente do MEC pra fazer uma foto também. Tem muita coisa, vou mostrar aqui pra vocês agora. Eu vou virar a câmera. Já fizemos algumas fotos. Agora a gente entrou aqui num parque que fica perto do MEC, aqui na avenida. Mas é um parque não tão bonito não. Achei que ia ser mais bonitinho, mas parece que tá meio abandonado. É, tá estranho. Quer voltar? E tem muito dogzinho aqui. Olha isso daqui, gente. Ai, ficou com dozinho, amor. Nossa, bagunçado, né? Olha isso, que fofura. Olha ali, cara, dormindo. Olha ali. Ai, que gracinha. Ai, que dozinho, ficou lembrando o Théo. Olha ali, amor. Litoral. Gente, olha esse MEC, que maravilhoso. É muito lindo. Só que eu não sei por que tá com essas grades, sabe? Gente, hoje a Paulista tá lotada, lotada, lotada. Agora a gente vai numa loja que o Giovanni viu pra comprar uma roupa. De novo, naquela loja que a gente voltou na Central. Eu quero trocar de roupa também, então vou ver se eu compro uma roupa. Ou... não sei, gente. Queria trocar, porque dá pra fazer outras fotos também diferentes. Passamos a Centauro, compramos uma roupite, o Giovanni também trocou. E a gente tá fazendo o conjuntinho de casal, olha que coisa linda. Né, amor? O Giovanni tem vergonha de ficar aparecendo aqui. Amor, onde que é, será? Gente, acabamos de chegar aqui no shopping. Na verdade, faz um tempinho já que a gente chegou. E a gente veio aqui no Divino Fogão, pedimos um prato. Pedimos comida mesmo, que a gente tava com fome. E estamos aguardando. O Giovanni pediu um bife a cavalo, eu pedi uma parmegiana de frango, coca e água com gás, que o Giovanni gosta. Vou mostrar a vista pra vocês que a gente tem aqui. Nossa, muito, muito linda. O Giovanni quer ir no batalhão da rota, eu acho. E a gente quer fazer mais algumas coisas. A gente vai embora, acho que umas 5 horas. Então tem tempo. E é isso. Dá um oizinho, amor. Tá gostando do passeio? Bastante? Daqui a pouco o Giovanni acostuma com os vídeos aqui no canal. Ele não tá acostumado ainda, né, amor? Aguinha de gás dele, ó. Com gás, né? Só ele pra gostar dessa água. Gente, olha essa vista. Que coisa linda. Ó, aqui embaixo não é tão bonito não, mas daqui pra lá... ó. Muito, muito lindo. Chegou... o nosso almoço. Olha o Giovanni. Deixa eu provar pra ver se tá bom essa batata. Ué, vai olhar. De uma parmegiana de frango, arroz, batata e feijão à parte, porque não vinha. Coquinha. Olha que gato, gente. Acabamos de chegar aqui no metrô. A gente vai pegar o metrô para Vila Prudente, depois acho que Paraíso, depois o Tiradentes. E a gente almoçou, aí a gente foi lá no ônibus deixar as nossas sacolas, que a gente tinha comprado as coisas, e agora a gente tá aqui, e aí eu vou filmando mais para vocês. Esperando o próximo metrô. Agora a gente tá aqui no Paraíso. Acho que é Vila Paraíso, sei lá como chama. E a gente vai pegar o metrô pra Vila Tiradentes. Eu sempre esqueço na hora de falar Vila. Gente, vou falar um negócio pra vocês. Cansem. Eu tô um pouco cansadinha. Mas a gente fica chateado que a gente vai ter que voltar embora hoje ainda. Queria aproveitar mais dias aqui. E a minha sorte é que o Giovanni... do Giovanni é que eu trouxe máscara, porque senão a gente ia ter que voltar lá pro ônibus, pegar a máscara e vir pra cá.
pertinho. A gente quer morar aqui em São Paulo, cara. Como que faz? Falei pro Giovanni que em breve eu quero vir pra cá morar. Olha que lindo. Agora a gente precisa vir aqui numa sexta-feira pra... Como fala? Pra eles... Como fala, amor? Pedreiro, kkkk. Enquanto durou, mas agora tem que voltar pra realidade. Tem que voltar pra realidade. É isso aí. Amanhã tem carne pra fazer. Olha que gordinho, gente. Não vou ficar filmando muito pra vocês, não. Se não. Agora já são quase 1:30 da manhã. Chegamos uma hora aqui. Já tomei banho. Gente, não tem coisa melhor do que deitar assim, esticar o corpo. Nossa, mas foi incrível. A gente cansou, mas foi gostoso. Ai, ai. E o Theo, tadinho, quer atenção. Porque ficou sozinho, tinha a mamãe dele e o papai dele. E agora ele quer ficar com a gente. Gente, deixa eu mostrar pra vocês algumas comprinhas que a gente fez lá. Eu comprei essa sandália, que inclusive ela tá um pouquinho suja aqui. Por quê? Porque eu fui com o meu tênis e ele começou a machucar. Aí eu queria uma sandalinha, porque senão eu não ia dar conta. Eu comprei esse daqui, achei super lindo. É da Havaianas e é um verde lima, maravilhoso. Compramos, gente, doce. Ó. Compramos esses docinhos e comprei os negocinhos aqui pra casa que eu vou mostrar já pra vocês. Comprei esse tupperwarezinho pra organizar, que ele fecha muito bem, sabe? Paguei R$19,99, achei super em conta. E comprei também esses prendedores pra fechar a comida, sabe? E foi nessa lojinha aqui, ó. Minisu Japão. Lá na Avenida Paulista.